Como identificar e tratar bruxismo em crianças? O bruxismo em criança deve ser um fator de alerta para os pais. Normalmente, o bruxismo está associado ao estresse. Uma criança não deveria estar estressada ao ponto de conseguir fazer esse ato parafuncional, vez que nos adultos a gente entende pela vida cotidiana, problemas e etc. Mas a criança normalmente não tem estresse por esses motivos. A pergunta que deve ser feita é o que está causando o estresse nessa criança. Pode ser desde problemas respiratórios, a dormir com a luz acesa, a dormir com barulho no quarto, ou até mesmo alguma coisa que esteja acontecendo na vida dessa criança de maneira psicológica, ou seja, que esteja afetando o emocional dela.